é chuva boa, só que não pode ir, ó. Entendeu? Eita, menino, mas é chuva. Chuva muito mesmo, eu Itapipoca. Itapipoca Ceará, só que não pode ir. Olha, olha. Chuva, chuva, chuva. Muita chuva. Primeira chuva de janeiro. Primeira chuva de janeiro de 2023. 16 de janeiro. Vai mais, vai mais, vai mais. Vai mais. Aí, ó, tá mais neuzinho ali. Tá vendo aí? É neuzinho. É neuzinho. Olha a viagem aí, ó. É boa, viu, aqui? É boa aqui na Politinha. Hoje já se chovendo, eu tô filmando. Ouvindo aí a voz aí da chuva. Muita chuva mesmo.